Senhor Cocoricó. A Galinha Turuleca. Mas que danada essa pena, que fica voando com o vento. Em posição. Oh, é, que galinhas mais lindas e poedeiras que me dão dinheirinho. Você não, volta pro seu lugar. Você não pôs nenhum ovo ainda. E eu não quero olhar pra você. Oh, e essa galinha. Bom dia. Bom dia. Bom dia, professora. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Oi, Isabel, como você tá bonita. Olá. Bom dia, professora. Bom dia. Oh, obrigada. Dona Isabel, faz tempo que eu não a vejo aqui pelo povoado. Na minha granja já tenho tudo que eu preciso. Eu só venho quando falta alguma coisa. Mas, Dona Isabel, eu posso oferecer as melhores galinhas de toda a região. Brancas, vermelhas e as poedeiras mais potentes. Eu garanto que a senhora vai encontrar o que está procurando aqui. Olha, olha, olha! Já vi que tá de olho nessa aqui! Olha como ela anda! Que maravilha! É um animal de outro nível! É de competição, tem até documentos! Um luxo! Eu posso parcelar pra senhora se quiser! Não, obrigada, sou aposentada! E aquela dali? Oh, essa excelente galinha vermelha! Ela é elegante e tem muito estilo! E chega a botar uns 320 ovos por mês! 320? Uns meses mais, uns meses menos. Cuidado, ovo! E essa? Essa? Sim, essa. Ah, sim, claro, com certeza. Essa galinha aqui é sem comparação. Apesar da aparência, é uma grande chocadora de ovos. É verdade que ela não é tão elegante quanto as outras galinhas. Mas a senhora precisa dela pra botar ovos, né? Eu tô certo, sim ou claro? Qual é o nome dela? Como ela é uma galinha muito especial, o nome que eu escolhi pra ela é Turuleca. Turuleca? Fico com ela. Tchau. 40. Ah, ah, tchau, tchau. Bom dia, professora. Bom dia. Uma cidade grande! Não ouse perder a nossa grande estreia! Magos, palhaços, acrobatas e os mais maravilhosos trapezistas! Os Ícaros! Bom dia! Oi, bom dia! Vicente, vamos!
dia. Até mais, Isabel. Tchau. Quando eu parei de dar aulas de música, eu vim morar no interior. A granja é o meu pequeno paraíso. Eu tenho certeza de que você vai gostar. Além disso, o galinheiro vai ser só pra você. E esses são o melodia, o ritmo e o compasso. A partir de hoje, você vai morar com a gente aqui na granja. E ela se chama Turuleca. Olha, sua casa nova tá um pouco velha, mas eu vou arrumar ela pra você. Você tava com muita fome, não é verdade? Muito bem. Agora, vai botar uns ovos. Vai botar ovo. Vai botar ovo. Vai botar ovo. Vai botar o ovo. Alô, senhor Cocoricó? Olha, a galinha que eu comprei com o senhor não colocou nenhum ovo. Mas como isso é possível? Todas as minhas galinhas são poedeiras excelentes. E se ela não estiver muito bem aqui? Nesse caso, eu não vejo outra solução além de trocar ela. Levar a Turuleca embora? As galinhas são assim. Ou funcionam ou não funcionam. Não me dou por vencida tão fácil assim. Deve ter algum jeito de eu ajudar ela. Eu não posso garantir que dê resultado, mas um ambiente relaxado, com uma luz boa e com música pode fazer maravilha. Ah, claro. Eu conheço uma... vizinha que comprou uma galinha que parece uma sardinha enlatada. Suas patas são de arame, porque passa muita fome. Coitada, tá todinha depenada. Turu, olha a música que eu compus pra você. É pra você? A galinha Turuleca já botou... Turu? Turuleca? Oh! Oh! Ligar. Em poucos minutos chegará o trem com destino a Porto Esperança. Ao nosso amigo Vicente, o galo da estação de Vila Harmonia, o rei das galinhas, aquele por quem todas são apaixonadas, este reggaeton que mais parece um galetão. Às vezes conga, às vezes rock, dança milonga e também hip hop, dança candombe e tcha-tcha-tcha, e dança cumbia, dança o que pinta, dança bachata e eu inquieto, e curte um trance balançando o esqueleto, desde o pop até o vagenato, tango flamenco é um talento natural. O galo sabe dançar juntinho. O galo sabe dançar bonito. E quando dança um reggaeton, remexe, remexe, remexe o meu coração.
calor. É. Cocô, coração. É. Dança o coco, o samba e a rancheira. Dança a polca e a tarantela. Salsa, merengue, muita lambada. E olha-me, olha, eu não falo nada. Ela se despena de tanto dançar. Essa energia me faz balançar. Um galo que dança com tanta paixão. Pegou essa galinha e roubou seu coração. O galo sabe dançar juntinho. Vai para o seu lugar! Vicente? O que aconteceu? Anda logo, Vicente! Minha pequena, não fica assustada, eu já tô aqui. É muito perigoso você sair sozinha da granja. Nenhum dos meus animais nunca tinha fugido. Eu achei que você estava feliz vivendo na granja. Mas talvez eu esteja errada. Eu sei que você tentou botar um ovo com todas as suas forças e que não conseguiu. Mas você não tem que se dar por vencida. Eu vou ajudar você. Talvez seja uma ideia um tanto quanto extravagante, mas eu acho que a música pode fazer milagres. Você vai ver. Fazia anos que eu não tocava o piano. Muito bem. Espero que você goste. Ah, galinha turuleca, botou um ovo, botou dois, já botou três. Ah, galinha turuleca, já botou quatro, botou cinco, botou seis. Ah, galinha turuleca, já botou sete, botou oito, botou nove. Onde está essa galinha? Deixe que a pobrezinha bote logo o ovo 10. O que é isso? Vem. Já botou três. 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 O meu nome é Isabel. O meu nome é Isabel? Bom, mas só que não. Eu sou a Isabel. Você é a Turuleca. Turuleca. Bom. Você, Isabel. Oh. Isso é incrível. Maravilhoso. É um milagre. Você me entende, não é verdade? Se consegue cantar, isso quer dizer que você poderia aprender a falar. Bom dia, senhora Isabel. Bom dia. Faz muitos anos que nos conhecemos e eu acho que essa galinha tão particular que eu lhe vendi, pelo jeito não está cumprindo as expectativas de produção de ovos. Então, senhora, em troca deste animal inútil, e mais uma pequena quantia em dinheiro, eu vou lhe dar essa maravilhosa galinha poedeira. Olha só. Galinha poedeira? Não, mas eu não quero. A galinha até pode... Pode pôr ovos? Pode morar na minha granja. Obrigada pelo gesto. Tchauzinho. Bom, então, tchau. Obrigada. Eu jamais te trocaria por nada no mundo. Oh. Atenção, pé.
Eu sou quem sou e sou você. Feliz. Te vejo aqui e me sinto assim. O coração só quer sorrir. Sabe sonhar, pode sentir. Eu sou quem sou, muito prazer. Essa canção é pra você. Se o seu jeito me encantar, juntas nós vamos voar. Galo. Vicente. É tão incrível, maravilhoso, extraordinário. Que fabuloso é viver sempre a sorrir, aprender a dividir. Onde eu tô? O que aconteceu? Quem é você? Ela está consciente, mas vamos transferir ela para o hospital da Cidade Grande imediatamente. Vamos! Da Cidade Grande? Últimas apresentações antes de partir para a Cidade Grande! Para a Cidade Grande! Adeus! Eu já volto! Não podem perder! Cuidado, papai, a galinha!
Dédalos. Eu não tô vendo ela em lugar nenhum. Ah, aposto que ela escapou. Elas são mais inteligentes do que pensamos. Vamos, filho. Tá bom, papai, vamos. Antônio? Já tô indo, Hipólita. Tá pronto, Matias? Agora! Perfeito, Matias. Mas agora vamos tentar com mais um giro. Tá bom, Lucia. Filho, então eu acho melhor você tocar um compasso a mais com o tambor antes de finalizar. Entendido. Parem agora com esse som de lataria! Por que vocês ainda continuam ensaiando se não vem ninguém nas apresentações? Rude! Perdão, senhor Dramas. Armando, eu tenho certeza que quando a gente chegar na cidade grande, o sucesso tá garantido. Podemos até fazer uma turnê internacional. Aí eu vou ter dinheiro suficiente pra pagar tudo o que eu tô devendo. Vai sonhando, Antônio. Você nunca chegará à cidade grande. Como? O tempo já acabou. Amanhã vocês têm que começar a pagar a dívida. Se você atrasar só um diazinho, o seu circo será meu. Você me disse que queria me ajudar para que eu não perdesse o meu circo. O circo é um problema seu, Antônio. Se você não se lembra, ninguém nunca vem ver vocês. Nem nessas cidadezinhas mortas de fome. Você acha que algum dia vai fazer uma turnê internacional? Nem perca o seu tempo arrumando suas malas. Eu sou o Zé. Por que ele fez isso com a gente? Eu não entendo. Quem tá aí? Cuidado! Não! Anda! Tenta vir na minha direção! Tenta pegar minha mão! Como foi que isso aconteceu? De quê? Como? Você falou comigo? E eu não tô ficando louco, eu ouvi você! Sim, falei com você! Não pode ser! Não é possível! Ou é? Vamos, fala outra coisa! Qualquer coisa! É que não sei o que dizer! Isso é uma loucura! Você já reparou que mais nenhum animal fala?
Você é um animal e fala, não é? Você é genial! Eu tenho que contar isso pra Lucia, pro meu pai, pra todo mundo! Lucia! Lucia! Ei, espera! Você me leva pra cidade grande? Acho que não vamos mais. Meu pai está a ponto de perder o circo. E como eu encontro a Isabel? Isabel é outra galinha que fala? Não, ela é que nem você. Bom, um pouco mais velha. Eu também queria que tudo fosse diferente. Mas o público não se interessa mais pelo circo. Se tivessem mais público, poderiam salvar o circo. Bom, acho que... Nada. Vai, pode falar. E se eu atuasse no circo? Claro, seria genial. Você acha? Não pode ser. O nosso circo não tem animais, isso seria maltrato. Eles não podem decidir se querem participar do espetáculo ou não. É verdade, mas eu sim posso decidir. E eu quero ser parte do circo. E vai ser bom pra nós dois, né? Perfeito! Já pensei em tudo. Imagina, entra um mago, música, mistério. Ele tira você da cartola, depois ele te hipnotiza e você começa a falar. Genial! Não, desse jeito eu ia ficar com muita vergonha. Não? Então você podia... E você, tem alguma ideia? O que você tá fazendo? Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. A culpa não é da noite, a culpa não é da praia, a culpa não é da chuva, será que não me ama? A culpa não é da noite, a culpa não é da praia, a culpa não é da chuva, será que não me ama? Vai ser o melhor número de todos os tempos. Essa é a Lucia, minha melhor amiga. Essa vai ser a nossa nova estreia. Turuleca. Filho, se eu não pagar a dívida, o Tramas vai ficar com o circo. Não tá na hora de você querer fazer um número novo. Isso é loucura. Mas papai, é uma coisa diferente que ninguém nunca viu. Por mais original que seja, não vai evitar que a gente perca o circo. Existe outra possibilidade. Só um milagre pode salvar a gente. E o Matias trouxe esse milagre pra cá. Vamos, Turo. Por favor. Sai da minha frente, passarinho! Vamos ver? 3, 6, 10, 15 entradas vendidas? Isso pra primeira apresentação, que coisa boa. E pra segunda apresentação não venderam sequer uma entrada. E pelo visto não tem mais público esperando pra comprar, não é mesmo, Rudy? Ninguém. Eu sonho com esse momento desde o dia em que seu pai me expulsou desse circo. Tudo é uma questão de paciência. Mas finalmente esse dia chegou. Eu não vou permitir isso. Maldito passarinho! Rude! Perdão, Sr. Tramas. Papai, você tem que me dar uma oportunidade. Filho, você é um músico do circo e faz isso muito bem, mas você nunca atuou sozinho. Sempre tem uma primeira vez. Ela tá bem ensaiada? É, mais ou menos. Mas não se preocupa, em 2 horas eu consigo deixar o material de DJ montado e funcionando. A gente pode começar pelo número do trapézio. Assim você vai ter mais tempo, né? Não, de jeito nenhum. Poxa, confia em mim, pai. Eu confio em você, nem por isso vou ceder aos seus caprichos. Não é um capricho, tem que acreditar em mim. Ela faz parte do número? Uma galinha? O público vai fazer piada de você. Além disso, nesse circo não temos animais. Antônio, não é um animal qualquer. Ela pode... Anda, Mati, fala você. Eu posso explicar. Hã? Que é isso? Deixa eu ver, tem alguma coisa por aqui, né? Que truque ótimo. Não tem nada. É uma galinha de verdade? Muito bem! Vamos, Matias! Prepara o seu material de DJ! Lucia, avisa seus pais que os Ícaros vão primeiro! E eu tenho que pensar como vou apresentar ela! Vamos! Não percam tempo! Obrigada! Bravo! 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 Bravo!
Excelente! Vamos, todos em seus lugares. Vamos, agora! Em frente! Agora! Hipólita! Agora chegou o momento de apresentar um número único e original! O que vocês vão ver é mágico, mas não tem nenhum truque. Pode parecer difícil de acreditar, mas é real! Pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo! Uau! Lucia, pode puxar! Anda, empurra! Eu tô empurrando! Show da Túlio! Uou! Agora! Isso não pode estar acontecendo! Mati, começa agora! Anda logo! Tá, é, eu sou DJ M! E ela é... Turuleca! E ela é... Turuleca! Fica tranquila, querida. Você consegue. Agora mostra pra eles. Maravilhoso, extraordinário. Obrigada. Muito obrigado. Obrigada. Muito obrigada. Um minuto, por favor. Peço um forte aplauso de boas-vindas à nossa grande família do circo, a este prodígio da natureza, Turuleca. Bravo. Celebrar. Bravo. Muito bem, filho. Tenho que reconhecer que vocês me surpreenderam com esse número novo do DJ e da galinha Turuleta. Turuleca. Tá bom, tudo bem. Turuleca. Daqui a 3 horas, exatamente à meia-noite, esse circo aqui vai passar a ser propriedade minha.
E quem quiser continuar fazendo parte do grande circo Tramas, será bem-vindo. Especialmente a Turuleta. Turuleca! Nem sonhe com isso, Tramas! A única coisa realmente valiosa desse circo é você. Comigo você vai conhecer a glória, querida Turuleca. Finalmente ele acertou. Turo, não é hora pra isso. Eu não sei como pedir desculpas pra vocês, mas no meu desespero em salvar o circo, acabei tomando muitas decisões erradas. Cada um é livre pra fazer o que quiser. Eu não me dou por vencida. Ainda temos uma apresentação. Não faz mais sentido, Turo. Não vendemos nem mesmo uma entrada. A gente fracassou, né? Fracassar é desistir da apresentação. A gente tem que aceitar isso. Tramas, a tenda, os cenários, as carroças todas são seus. Mas o circo não é. O circo são vocês e eu. Eu preciso ir pra cidade grande e quero que seja com o Circo Dédalus. A gente ainda tem uma última chance. Temos que tentar, não? Celebrar! Bravo! Olha, eu detesto interromper, mas eu quero que saibam que eu vou mandar desarmar essa tenda. E faço isso com vocês dentro, se for necessário. Você vai ter que esperar. Ainda não deu meia-noite. Isso é um absurdo. Não vai vir ninguém aqui. Se isso acontecer, faremos a melhor apresentação da história desse circo. Celebrar! Para nós mesmos. Vocês são ingênuos, idiotas, inúteis e incapazes, como todos os idealistas. Gente, vamos ter que fazer a segunda apresentação. Os espectadores que foram embora contaram pra todo mundo que eles viram aqui. Pode olhar. Olha só, isso é fabuloso. E agora todo mundo veio só pra ver a Turuleca cantar. A seguir vamos fazer mais apresentações. Que beleza! Roger! Perdão, senhor Tramas. Aqui. Muito bem, você conseguiu pagar a primeira parte. Mas isso não é o bastante. Você ainda me deve muito dinheiro. É, eu já sei. A partir de agora, tudo vai ser diferente. Você é sempre tão otimista, Antônio. Eu não estaria tão confiante se o meu futuro dependesse de uma galinha. Sai da frente! Vamos! Aproveitem mesmo com essa galinha, porque em pouco tempo ela vai ser minha. De qualquer jeito. Segura ela. Agora! Vem, Matias! Anda logo! Eu vou subir! Repete comigo. Não sinto vertigem! Não sinto vertigem! Não sinto vertigem! Olha! É uma estrela cadente! Vamos fazer três desejos? Que o nosso circo seja o mais famoso do mundo! Ser uma grande trapezista. Encontrar a Isabel. A partir de hoje, as nossas vidas vão mudar para sempre. O êxito, a fama. A cidade grande. Depois Paris, Madrid, Londres, Nova York. O mundo aos nossos pés. Dá pra imaginar, Turuleca? Todo mundo vai querer te ver, te aplaudir e gritar o seu nome. Eu adorei. O que será que a Isabel vai achar disso? Ela vai ficar muito feliz. E orgulhosa. É o que eu espero. E o Vicente, o que vai achar? O Vicente é o seu... Sim, não sei. Eu acho que sim. É um galo? Eu quero crer que o destino me...
me atraiu até aqui. Eu sei que é um longo caminho. Quero você bem junto a mim. Não vou deixar que os meus medos tenham poder sobre mim. Pra confiar no que acredito, sem duvidar se é assim. Se me esqueceu, se tem saudade, se comigo sonhar, em mim confiar, me ilumina com sua luz e com a sua inspiração. Quero escutar as batidas do seu coração. Sejam muito bem-vindos ao maior circo de todos os tempos, o maravilhoso Circo Tramas. E o grande Rude. Perdão, senhor Tramas. É bonito, não é mesmo, Rude? Sim, chefe. Eu já tenho o maior zoológico do mundo, 23 teatros, 48 cinemas e 3 canais de televisão. E um salão pra cachorros. Exato, mas nada mais me importa do que destruir o Circo Dédalus e transformar ele no maravilhoso circo Tramas. Isso é bom. E sabe por quê? Não, por quê? Eu era um grande contorcionista e fazia coisas inacreditáveis. Mesmo assim, o público ignorante aplaudia cada vez mais e mais o Antônio, que fazia um número idiota de equilíbrio sobre 50 cadeiras. 50 cadeiras? Até que um dia o Antônio sofreu um lamentável acidente. E isso pôs um fim na carreira dele. E mesmo sem ter nenhuma prova, o pai do Antônio me expulsou do circo. Tadinho, o senhor não tinha feito nada, né? Pude. Ah, sim, claro. Agora chegou o momento de mudar de estratégia. Temos que evitar que cheguem à cidade grande. E para isso vamos tentar pegar a galinha, porque sem ela o Circo Dédalus está perdido. A Turuleca é muito mais valiosa do que todos os meus pertences juntos. Não tem nada mais fácil que roubar uma galinha. Eu te amo. Sejam bem-vindos. Vamos ler o jornal. Turuleca, a autêntica galinha dos ovos de ouro. Pelas barbas do profeta. Vai se apresentar hoje na Cidade Grande e a expectativa é enorme. Milhares de fãs. Vamos, Isabel, hora de dormir. Já passou da hora de assistir televisão.
Tadinha, cada dia está pior. Rudy, tá me ouvindo? Alto e claro. Muito bem, vamos começar com um plano. Espera, chefe. Tem alguém chegando. Eu te aviso. Entendido. Já tá tudo pronto? Só tá faltando eu guardar a minha mesa de DJ. Ótimo. Então se apressa. A gente tem que sair pra cidade grande antes da meia-noite. Chefe? Sim, tô na escuta. Não tem ninguém à vista. Agora sim. Que comece o plano. Oi, galinhazinha. Cidade Grande nos espera! Tudo bem, chefe? Ainda que incerto, tudo está tão perto, perto do que eu posso alcançar. Minha mente esperta fica tão inquieta. Tenho que chegar mais além. Mesmo sem um céu, eu posso voar. Mesmo sem dormir, eu posso sonhar. Sempre mais além. Eu vou chegar longe, mais além. É isso que eu sinto. Se o amor Olá, pequena. Pepito, Dom Pepito. Pepito, vem. Olá, Dom Pepito. Olá, Dom José. Você passou lá em casa? Na sua casa eu passei. E viu minha vozinha? Sua avó, eu vi lá sim. Adeus, Dom Pepito. Adeus, Dom José. Olá, Dom Pepito. Olá, Dom José. Você passou lá em casa? Na sua casa eu passei. E viu minha vozinha? Sua avó, eu vi lá sim. Adeus, Dom Pepito. Adeus, Dom José. Olá, Dom Pepito. Olá, Dom José. Você passou lá em casa? Na sua casa eu passei. E viu minha vozinha? Sua avó, eu vi lá sim. Adeus, Dom Pepito. Adeus, Dom José. Mas papai, a gente nem tentou ainda. Agora é impossível. Mas eu dei a minha palavra. A nossa única preocupação tem que ser a estreia. Ela precisa da gente pra encontrar a Isabel. Ela cumpriu a parte do trato dela. Ah. Filho, sem a Turuleca, o Circo Dédalus está condenado ao fracasso. Ela não vai embora daqui, entendeu? Mas o que isso tem a ver? A Turuleca pode encontrar a Isabel e continuar no circo. E se isso não acontecer e ela voltar pra granja? Vamos dar adeus ao nosso circo, adeus aos nossos sonhos. Você está disposto a perder a Turu? Turu, você me entende, né? Sim!
Não é feliz aqui? Não foi isso que eu falei! Você é uma estrela de circo agora, não pertence mais a Isabel. Eu não sou de ninguém! Por que vocês seres humanos acham que são donos de tudo? Não se preocupe, eu sei me virar bem sozinha. Mati, vamos! A gente tem que dar entrevista pra televisão. Querem conhecer o menino DJ? Muito bem, galinha. A partir de agora, a gente só precisa esperar pelo momento oportuno. Enquanto isso, eu quero que você vigie cada movimento. Sim, chefe. Dessa vez, a turuleca vai ser minha, ou vai passar dessa pra melhor. Até logo! Olá. Turo! Hã? Até logo! Tem que lembrar que no terceiro tambor você faz um salto mortal triplo. Vem, a gente ensaiou. Vem! Tá indo na frente, daqui a pouquinho eu vou, tá? Não demore, que a gente tem que se preparar para o ensaio geral. Tá bom, mãe, é só um segundo. O que foi? A turuleca não tá aqui. Como? Você viu ela? Não, será que ela foi embora? Pra onde? Isso é impossível. Mas olha, por que ela tá lá em cima? Vamos! Não, Mati, ela deve ter os motivos dela. Eu sei, e eu me sinto responsável. Então vai falar com ela. Diz pro meu pai que a Turo não tá se sentindo bem. E que é melhor que ela não ensaie, pra poder descansar pra apresentação. Mas, Mati... Por favor, eu não quero que se preocupe. Tudo vai ficar bem. Mati! Não sinto vertigem! Obrigado. Não sinto vertigem. Não sinto vertigem. Turo, o que tá fazendo aqui em cima? Procurando a Isabel. Isso é loucura. É como procurar uma agulha em um palheiro. É, eu sei. Essa cidade é enorme. Eu nunca vou encontrar a Isabel. Ela me quis quando eu era uma simples galinha. E ninguém me queria. Mas tudo mudou. Agora eu sei quem eu sou. E vou cantar quando tiver vontade. E não pra ser aplaudida. Eu vou botar ovo se eu quiser. E se eu não quiser, qual o problema? Tudo isso é muito bom, né? Mesmo assim, mais que nunca, eu preciso ver ela. E acho que isso não vai acontecer. Você também mudou a minha vida e eu sempre vou ser grato por isso. Eu te amo muito. E eu amo você. E isso me faz muito feliz. Eu conheci um jovem que estava muito triste. Todos os dias, ele sentava desanimado às margens de um rio. Ele achava que os seus problemas não tinham solução. Mas, de repente, aconteceu algo inesperado. Apareceu uma galinha que falava e cantava. Ha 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 ha!
bem? Tá bom. Chefe, vem cá. Tem algo estranho acontecendo. É a mesma ambulância que levou a Isabel. Turo, são todas iguais. Pode não ser essa. Você tem razão. E se for essa? E a apresentação de estreia? Essa é a sua oportunidade. Foi pra isso que você veio. É, eu sei. Mas é impossível alcançar a ambulância. Olha lá! Boa ideia! Eu vou com você. Não, Mate. Aqui é seu lugar. O espetáculo tem que continuar. Adeus. Adeus. Boa, é! Você consegue tudo! Perdão, senhor Tramas. E a Turuleca? Ela foi procurar a Isabel. Como é? E a apresentação? A gente tem que avisar o seu pai. Vem, olha. Hã? Vicente, o namorado da Turuleca. Você tá bem? Mas como será que ele chegou aqui? Oh,
Olha, eu não consigo te entender muito bem, mas parece ter sido uma grande aventura. Eu sei que você veio atrás da Turuleca, mas ela não tá aqui. Mas ela vai voltar. Mate, a gente tem que contar que a Turuleca foi embora. Falta pouco tempo pra apresentação começar. Você tem razão. A gente não pode entrar em cena sem a Turuleca. A não ser que... Você toparia? Boa tarde. Eu queria agendar um exame. Me empresta o cartão do plano? Sim, claro. Só um minuto. Ela tá por aqui. Aqui, achei. Bom dia, José. Vim aqui trazer umas toalhas limpas. Obrigado! Com licença, Teresa. Vou deixar as toalhas em cima da cama. Bom dia, Isabel. Ah, nem sei por que eu falo com ela. Pobrezinha, não sabe nem onde está. Pra te contar. Bom, deixa eu ver por onde eu começo. Você não vai acreditar. Eu sou artista de um circo! Ah, e eu fiquei amiga do Matias, e da Lucia, e do... Eu ainda não consegui botar nenhum ovinho, mas eu não me importo. Continuo sendo uma galinha do mesmo jeito. Ei, por favor, fala alguma coisa. Ah, galinha turuleca... Já boto um ovo, boto dois, já boto três. Ah, galinha turuleca, já botou quatro, botou cinco, botou seis. Galinha turuleca, já botou sete, botou oito, botou nove. Onde está essa galinha? Deixe guia, pobrezinha, bote logo o ovo dez. Turu! Isabel! Tenho tanta coisa pra te contar! Quero saber de tudo! Mas antes, eu preciso da sua ajuda! Tem muita gente! Vai começar! Em 5 minutos no picadeiro! Já vamos! Você terminou? Não, Mate, não é tão fácil. E agora? Já deu, não? Já vamos, mãe, pera! Filho, como a Turuleca tá? É, não era nada não, ela só tava nervosa pela estreia. Eu queria falar oi antes da apresentação, com licença. Mas... E a Turuleca? Ela tá no banheiro. Ah, tá bom. Eu espero. Não se preocupa, papai. Eu dou o seu oi pra ela. Última chamada, hein? Vamos pro picadeiro. Vamos, Mate. Vai se trocar. Vai ser uma noite inesquecível. Finalmente, nossos tormentos vão terminar. Eu espero que sim. E... o que você acha? É, ficou bastante parecida, não acha? Vem. Vamos, é por aqui, vem. Será que lá fora tá calor ou tá frio? Aqui dentro tá bom, não chove nem nada. Que loucura esse tempo, né? Tem que se cuidar pra não pegar um resfriado e... Ah, eu já volto. Agora sim, querido público!
O Circo Dédalus vai se apresentar pela primeira vez na sua história na Cidade Grande. O que vocês vão ver é mágico, mas não tem nenhum truque. Pode parecer difícil de acreditar, mas é real. Bom, chegamos. Espero que ajude vocês. Ela é perfeita. Obrigada. Eu sou o DJ M e esta é Turuleca. Turuleca, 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 Turuleca. Essa? Quem é? Não sei. Ai, Turuleca! Lucia! Não sei o que fazer. Se segura. E lá vamos nós. Gingado que tem a turuleca, vem dançar, ela vai dançar. Olha só o som que faz a turuleca, vai, turuleca. Mas que gingado que tem a turuleca. Essa não é a turuleca. Tudo isso é minha culpa. Eu queria enganar vocês, mas eu... Não, filho, eu sou o responsável. Não soube escutar você. Ai, pra todo mundo! Agora sim, com vocês, a autêntica, a única, a galinha Turuleca! Agora chegou o momento de começar o espetáculo! Pode deixar! Não se assustem! É apenas uma falha técnica! O que é isso? Não sei. Rude. Agora, chefe! É, Rude. Ele pegou a turuleca. Agora! Vamos!
para lutar. Deixe ele comigo. Você é muito forte. Seria muito útil aqui no circo. De verdade? Sim, de verdade. Muito, muito útil mesmo. Calma, Turo. Ele vai ficar bem. Eu já me cansei. Vamos acabar com essa palhaçada. Mate, você tá bem? Mate. E agora? Trama, solta ela. Mais um passo e podem se despedir dessa galinha pra sempre. Por favor, não machuca ela. Agora vocês vão presenciar o ato mais impactante da vida de vocês. Vão se despedir dessa galinhazinha que não vai cantar nunca mais e nem sequer vai poder botar um ovo. Solta Vamos, ela! Turo! Tudo bem, chefe? E agora sim, todo mundo vai cantar! Tadinha, tá todinha depenada. Bota ovos lá na sala e também lá na cozinha, mas nunca põe ovos no curral. A galinha turuleca é um caso sem igual. A galinha turuleca não tem nada de normal. Vamos! Todos juntos! Não tô ouvindo! Podem chegar mais perto, Turo, Vicente. Venham todos que a gente vai começar. A galinha turuleca já botou... Três! A galinha turuleca já botou... Quatro! Cinco! Seis! A galinha turuleca já botou... Sete! Oito! Nove! Onde está essa galinha? Deixe que a pobrezinha bote logo o ovo. Vicente, que nem você. Cada um tem seu talento, não é? Fim. Tadinha, tá todinha depenada. Bota ovos lá na sala e também lá na cozinha, mas nunca põe ovos no curral. A galinha turuleca é um caso sem igual. A galinha turuleca não tem nada de normal. Thank you.
às vezes conga, às vezes rock. Dança milonga e também hip hop. Dança candombe e tcha tcha tcha. Ele dança cumbia, dança o que pintar. Dança bachata e eu inquieto. E curte um trance balançando o esqueleto. Desde o pop até o vaginato. Tango flamenco é um talento. O coco, o samba e a rancheira. Dança a polca e a tarantela. Salsa, merengue, muita lambada. E olha, me olha, eu não falo nada. Ela se despena de tanto dançar. Essa energia me faz balançar. Um galo que dança com tanta paixão. Pegou essa galinha e roubou seu coração. Sou muito prazer. Essa canção é pra